Punaí, jogador do Guarani, vai falar sobre a volta das atividades nesse ano 2016. Punaí, como é que está começando as atividades do Guarani para esse ano? A gente começou a treinar, voltou aos treinos. Esse é o terceiro jogo que a gente vai realizar. Perdemos um para a equipe do Sport da Matança, como a gente foi ontem. Ganhamos de 1-0 lá em Olivença. Isso é o terceiro jogo. A expectativa para o ano todo é que a gente treine jogos bem, dentro de casa, fora, e entrar em uma competição. Esse ano tem a previsão de participar da Copa EFA, inclusive vocês ganharam ontem do atual campeão da Copa EFA lá de Alagoas. A gente está esperando aí que a diretoria do Guarani vai botar o time nesse campeonato. E as expectativas são boas para a gente ir buscar o título.